Em Portsmouth, na Inglaterra, veículos anfíbios realizaram o desembarque de centenas de militares na praia. Esta é apenas uma das várias reconstituições que vão ser feitas para comemorar o chamado Dia D. Em 6 de junho de 1944, ocorreu a chegada das tropas aliadas na Normandia, no noroeste da França. A data é considerada por muitos historiadores como a mais importante da Segunda Guerra Mundial porque foi decisiva na vitória dos aliados contra a Alemanha nazista. A cerimônia desta sexta-feira na França vai ter a presença de 19 chefes de Estado e de governo. A Rainha Elizabeth II chegou a Paris nesta quinta-feira. A monarca preferiu fazer a viagem de trem. Foram duas horas entre Londres e a capital francesa, nada que provocasse cansaço na soberana de 88 anos.